Aí, que cafezinho especial, hein? Pikachu e Douglas pelo Vasco, Wellington e Richarlison pelo Fluminense, Camilo e Sassá Bicicleta pelo Botafogo. O pessoal do Flamengo tá chegando, o sol tá quente aqui, daqui a pouco eles aparecem. É o cafezinho com o Escobar começando. Qual é o samba de hoje, hein? Manda ver aí, negócio de paz, né? Quatro gigantes unidos dando uma pausa na rivalidade. É hora de decisão nesse cariocão, mobiliza a cidade. Bota arquibancada, solta o grito e muito mais. Briga não tem nada a ver, vamos torcer em paz. E que vença o melhor nas finais. Lá, lá, ia, cafezinho com Escobar. Especial com essa rapaziada aqui, valeu aí! O objetivo aqui, rapaziada, é mostrar pra todo mundo. Muita gente já sabe, mas pra quem ainda não se ligou, futebol é coisa pra amigo, é pra se divertir, é pra curtir, é entretenimento, é lazer. Não tem briga fora do campo, gente. Pelo amor de Deus, vamos acabar com isso. Esse é o recado que a gente quer passar aqui. Mas primeiro eu quero botar uma música aí pra vocês, ó. Olha a letra aí, ó. Em todo jogo, Pikachu bota pra dentro. E vai levando o Vascão para a final. E agora? Enquanto o Douglas com a sua cabeleira ao vento. Representando a base cheia de moral. Tu vens, Vascão tá vindo com moral. Todo jogo Pikachu bota pra dentro, né, Pikachu? É verdade. É verdade. Faz esse papo aí. Não, estão falando de futebol, especificamente. O passe sai na medida pra finalização de Iago Pikachu se antecipando a muralha. Você acha que com essa coisa de você fazer gol toda hora, o pessoal vai querer caçar Pokémon agora jogando contra o Vasco? Espero que não. Espero que não, né, moleque? Douglas, o que houve lá com o Nenê, parceiro? O clima esquentou entre o Nenê e o Douglas. Teve um bate-boca entre o Nenê dentro de campo. Ele que reclamou de você ou você que reclamou dele? Não, ele reclamou numa bola lá que eu segurei, mas já passou, a gente conversou depois dentro do vestiário, a gente se resolveu. E se no jogo a gente briga, logo depois desencana, tem que acabar com a diferença lá no vestiário, em cima da grama. Wellington, você tem uma boa lembrança contra o Flamengo, né, cara? É. Graças a Deus. O Wellington escorregou, ele levou a marcação, pintou primeiro, gol! Bacana, toma um café, um cafezinho aqui. Pra ver se tá bom. É, e aí? Se tiver ruim, você fala que tá bom do mesmo jeito, tá? Na amizade, tá? Depois, gente, que medo, hein? Tá bom, tá bom, tá bom. Deu uma cheirada antes. Igual vinho, né, moleque? Deixa eu ver a safra, né, meu irmão? Ih, chegou! Chegou, Rodinei! Negócio de Mengão, cara, como é que tá aí? Libertadores, tal, Carioca, estão chegando em tudo. Pegar o Sassá pela frente, o Camilo, o Pimpão, o Roger, cara que gosta de fazer gol de bicicleta mesmo. Como é que marca bicicleta, parceiro? Pô, joga a cabeça lá no esteiro. Joga a cabeça na esteira com o Giz, vai ter que dar falta. Vai ter que dar falta, é a única coisa que dá pra fazer. Sassá, Camilo, pelo amor de Deus, quero que vocês expliquem não pra mim, para o Brasil, para o mundo, nem Guardiola, sabe? Por que vocês fazem tanto gol de bicicleta? Vocês treinam, brincam com esse negócio? É recurso. Cada um, o Sassá falou que queria surfar essa onda, foi junto. Entrei na onda, né? Também, falei, veio na medida, falei, vou tentar. E graças a Deus fui feliz. Oi, pegou bem pra caramba na bola. Lançamento na área, Sassá! Golaço! É de momento, não é no momento que você tá ali, improviso e torcer pra dar certo. Camilo, que golaço! O marcador mais chato do futebol carioca. Márcio Araújo. Muita sede ao pote acaba fazendo a falta. O Wellington é chato. Ele é o chato. Ele é chato. Mandaram você logo com ele, cara. Tava te chamando de tatu aí. Ele é o tatu. Ele que é o tatu. Ele é o tamanduá. E ele é o tamanduá. Bruno Silva. É chato. Bruno Silva é chato. Chato. Mala. Mala. Ele que é o teu tutor, né, mesmo? É. Cabeça tá no lugar, Sassá. Hoje em dia. Isso aqui, pô. Hoje em dia.
toda hora daí eu posto a mesma foto do dinheiro. Se tanto postar essa foto, o dinheiro acabou. O dinheiro acabou. Acabou o dinheiro. Felipe Vizeu chegou agora. Problemas com o trânsito, imagino. Com certeza, claro. Sempre trânsito. E aí o trânsito vai ficando muito, muito difícil nesse momento. A gente está reunido aqui, gente, um propósito maior, claro, trocar uma ideia com a rapaziada aqui, brincar, falar das coisas boas que estão acontecendo com eles, mas também falar da paz, da união. Mostra a camisa aí, parceiro. Aí, Vizeu, mostra pra rapaziada aí, meu irmão. É paz, meu irmão. Paz no futebol. Paz no futebol. Amizade é tudo. Amizade é tudo. O quê? A música? É, só chega aqui, olha. Chega aqui. Muito obrigado aos clubes, aos jogadores que participaram e paz no futebol, né, gente?